fim de semana de luto na internet brasileira. Dai Cruz, influenciadora baiana que sofria com a doença epidermolise bolonha, morreu nesse último sábado 24, aos 31 anos de idade. A notícia foi confirmada por sua equipe e também por sua família nas redes sociais. Bia era conhecida especialmente no TikTok, onde tinha cerca de 2 milhões e 400 mil seguidores e postava sempre vídeos dançando com muita alegria. Na nota enviada à imprensa e a todos os seus seguidores, a família disse: foram 31 anos de sofrimento que a EB, epidermolise bolonha, impôs a ela, mas, mesmo com todo o sofrimento, ela conseguiu deixar bravamente um legado lindo. Ensinou a muitos o verdadeiro sentido da vida, do amor, da força e principalmente da fé. Gratidão a Deus por nos permitir conviver com alguém tão especial, disse o comunicado. Vários fãs nas redes sociais lamentaram a morte de Bia, que era acompanhada sempre, como ela mesma gostava, com muita alegria.